conversamos com o prefeito Galileu Teixeira Machado. Prefeito, é uma perda para a cidade a morte de Dona Maria, né? Sem dúvida nenhuma, esse aqui é o grande pesar, né? Eu estou aqui no velório da Dona Maria Martins, uma pessoa que eu convivi muitos anos, entendeu? Inclusive com ela como minha vice-prefeita no mandato 2001-2004, e uma pessoa que durante esse mandato, ela tomou conta da área social, ajudando aqueles que realmente necessitavam do apoio do município, do apoio do poder público. Isso já ela mesma, como pessoa, ela já prestava esse serviço social. Então, para Divinópolis, se sente muito. Eu tenho certeza, não só Divinópolis, mas todo o Oeste Mineiro, sentirá a perda da Dona Maria. E que Deus a tenha no céu, para que ela continue olhando por nós aqui na terra. Obrigado.